Candidato presidente da República, Mariano Sinami Sabino, Sela utiliza atributo Partido União, Rudy Halo Campanha. Secretário-Geral Partido Democrático Antônio da Conceição Calohan informa, candidato presidente da República Mariano Sinami Sabino, o número sorteio sanun resinene, decide se ela usa atributo Partido Nian, o de halo campanha, atu garante no cumpri Constituição RTL Nian, katek, sai presidente da República Bapov Tomak, laos ba partido no grupo. Antônio da Conceição hato declaração ne, lihusi conferência ba imprensa e sede nacional Partido Democrático, Colmeira Dili, quinta semana ne. Hare duni hahalo no hanoi sir nepe pasir hanoi bagi ta sir jara sam ko se buat sir be sir hanoi ko tu nene loss kala loss i ami pede i ha kandidato asana me ni nyon ami ha kar dun ka ba store ne ka ba konstitusi parti dun ne ane sande ni vida hamus de mai be laos pa pasan bandera pa pati sen han sekata ni ni Candidato Mariano Sinami Sabino se continua ni atividade kampanye i lorong hat fulan marsu tinang nei. Abraham Amaral, Aniseto Leite, GMN.